Fala galera do YouTube, aqui quem fala com vocês é o Lucas e hoje estarei trazendo um vídeo tutorial ensinando como instalar o Euro Truck Simulator 2 e também a versão 1.4.1. Então vamos lá. Você abre aí o torrent, se você tiver baixado pelo torrent, né? Aqui no caso é o BitTorrent Plus, mas é a mesma coisa do torrent. Então você clica em cima do jogo, né? E clica com o botão direito e do mouse e clica em abrir pasta destino e continuar. É a mesma coisa, aqui não é o Eurotruck, mas é a mesma coisa. Vai abrir outra pasta, no caso essa pasta aqui, ó. Isto vai abrir isso aí. Então você tem um clique aqui, ó, Eurotruck Simulator 2 Full P2P. Desclique e espere a mensagem de segurança do Windows abrir. Aí no computador de você vai ser um pouquinho mais rápido, porque tá demorando aqui, porque eu tô gravando o vídeo. Aí, abriu. Então você clica em sim e espere abrir o início da instalação do jogo, né? Aí ó, English, aí você só deixa em English mesmo, que vai automaticamente para o português. Quando você abrir o jogo, dê um OK, Next. Aqui você escolhe o lugar onde você quer abrir, instalar o jogo, né? No meu caso aqui eu vou selecionar aqui de programa, aqui, Simulator 2, pronto, OK. E um Next, um install e espere instalar. Eu vou dar uma pausa aqui rapidinho, porque senão vai demorar muito, né? Então pronto pessoal, está terminando aí o processo. Esse processo demorou mais ou menos 3 a 4 minutos. Um de vocês vai demorar mais ou menos 2, 3 minutos. Terminando isso aí, é só desmarcar aqui, ó, essa opção e apertar Finish. Pronto, está instalado o jogo. Aí você volta lá na pasta, dê 2 cliques no produto key, selecione e copie. Aí agora você abre o jogo, né? Que é para poder ativar o jogo. Vou ensinar como ativar também. Pronto pessoal, aí você, né, como já falei, abre um jogo, dê 2 cliques em cima do jogo, abre. Aí vai aparecer isto, né? E isto também vai aparecer, com certeza. Aí pessoal, antes disso aí, né, vai aparecer o seguinte, uma caixa assim com vários quadradinhos embaixo, que é o lugar onde você vai colocar aquele serial que nós olhou, aquele que nós copiou lá, entendeu? Aí é só você clicar em ativar jogo, com coisa assim. Aí vai aparecer assim, ativação bem sucedida, você clica em OK. Aí vai aparecer isso aí, você vou ensinar como fazer isso aí, besteirinha isso aí. Aí já vai aparecer aí, você digita o nome, né? Escolha aqui um personagem para você, um caminhão, um slogan para sua empresa, o nome da sua empresa, pronto. Aí cria, o idioma já tá português Brasil, tá vendo? E criar. Mas aqui você escolhe o controle que você quiser, ó. Inicial, tá, próximo, tá, próximo, finalizar. Vai carregar. Aqui você escolhe a cidade, vou deixar isso daí. Aí isso aqui não escolher não, mesmo, não tem nada não, isso aí pode sim ou não. Vai aparecer você lá no seu caminhão.
aperte no botão do teclado ESC. Pronto, tá dentro do caminhão, só dirigir. Mas você não faça nada, é só clicar ESC de novo e sair. Clique em sair, sim, pronto. Agora você vai no painel de controle do seu PC. Aqui é o Windows 8, é um pouquinho diferente, ó. Aqui, configurações e painel de controle. O Windows 7 é aqui embaixo, vocês sabem. Aí aqui vocês vêm em sistema de segurança, Freeware do Windows, dê um clique, e configurações avançadas, dê outro clique. Esperar um pouco. Uma coisa demorada. Aí pronto. Aí você vem aqui em regra de entrada, dê um clique. Aí vem aqui, espera aí, ó, abriu. Todas as coisas aqui as regras. Aí você vem em nova regra. Espera. Aí programa. Você deixa em programa. Dê um clique em avançar. Procure o programa. Você pode procurar o da área de trabalho mesmo. Aqui ó, o ícone da área de trabalho lá. O ícone da área de trabalho do jogo. Ó, clica em cima dele e clica em abrir. Pronto, avançar. Bloquear a conexão, avançar, escolha o nome, bem fácil, euro, pronto, e concluir, agora vem em regra de saída, faço o mesmo procedimento, nova regra, aí deixa em programa e avançar, procure de novo lá, o mesminho da área de trabalho, aqui, e abrir, avançar, já tá marcado bloquear a conexão, avançar, o mesmo nome naquela hora, concluir. Agora você pode fechar o outro, é só abrir o jogo, ó. Espera um pouquinho. Tem uma coisa que eu tenho que ensinar. Olha, quando aparecer isso aqui, vai aparecer uma mensagem assim perguntando se você quer atualizações da internet ou não. Aí você clica em desativar, entendeu? Aí pronto, já tá feito aí, é só continuar e vai estar sem problema nenhum. O seu jogo não vai ter nenhum problema de ativação, entendido? Então agora eu vou ter que dar um jeito aqui. Vou entrar rapidinho, mas eu vou sair. Ensinar e instalar o patch de atualização. Pronto, o jogo tá funcionando normalmente. Sair. Sim, pronto. Aí é só vocês entrar de novo e jogar. Agora eu vou ensinar a instalar o patch, né? Que versão 1.4. Clique com o botão direito, copiar, né? Vai lá na pasta do jogo. No caso não é essa. Você vem com o botão direito aqui em cima do ícone do jogo, propriedades. Abrir local do arquivo. Aí ó, abriu, mas não é esse, pessoal, me desculpe. Você vem em disco local C, bem onde você selecionou naquela hora, arquivo de programa, Eurotruck 2, Eurotruck 2 de novo. Pronto, aí, tá vendo? Essa daí, você cola aí dentro, ó. Colar. Continua. Só esperar um pouquinho.
Pronto, pessoal, você dê 2 cliques em cima dele, do pet. Clique em cima na mensagem de segurança do Windows. É aqui, ó, é só continuar. Clique em continuar e pronto. É só esperar. Isso aqui, essa barra de baixo, ela vai ficar subindo, descendo. Essa de cima vai subir mais devagar. Vai demorar um pouco, por isso que eu vou ter que dar uma pausa aqui, senão vai demorar muito. Pronto, pessoal, terminou. Aí vocês cliquem em sair. Pronto, tá instalado, ativado e como é que fala, meu Deus, e atualizado o Euro Truck Simulator 2. Essa atualização vai ajudar eu vou colocar ônibus, arrumar algumas coisas que estavam bagunçadas e colocar o Iveco Stralis Way, acho que é assim que fala, no Iveco Stralis, é assim mesmo. Aí eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Enquanto isso, pessoal, eu peço para vocês se inscreverem no meu canal aí, Lucas de Souza Queiroz, e dei um joinha no vídeo. Espero que tenham gostado. Me desculpe por qualquer erro, qualquer falha. Aí aparece isso aí, ó. Continuar. Ok. Aí, tá vendo? Aí toda vez que vocês colocar, ó, tá vendo aqui embaixo, ó, 1.4.1. Antigamente era 1.1.1. Agora é 1.4.1. Aqui, quando vocês instalar um mod, ó, vocês em editar. Aí, ó. Aí aqui, ó, onde tá a seta aí, ó, vai estar a lista aqui. Aí vai estar os quadradinhos para vocês ir clicando em cima dos mods, para que os mods possam funcionar. E aqui só clicar em aplicar. E depois clique em continuar. Para criar novo, é aqui, ó, criar novo e deletar aqui. Eu vou sair. Espero que tenha gostado do vídeo. Me desculpe por qualquer erro, qualquer falha, dê um joinha, se inscreva no meu canal e comente sobre o vídeo. Se eu puder lhe ajudar, eu lhe ajudarei. Se eu não puder, eu vou fazer de tudo para lhe ajudar. Muito obrigado.